E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Leandro, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E galera, no vídeo de hoje, galerinha, é teste de projeção, fixação e elogios desse carinha aqui, Supremacy Afni, mulherada do céu, mulherada do céu. Galera, e também quero que você fique até o final desse vídeo, que eu quero mostrar para vocês o perfume que eu comprei, que chegou para mim do Brian Patterson, tá bom? Eu não precisava nem estar mostrando a caixa que chegou para mim dos Correios, tá bom? Demorou um bocado, igual de todo mundo, mas chegou, graças a Deus. Comprei vários perfumes, gastei um dinheirão aqui, tá bom, galerinha? Graças a vocês que participam aí das ações. Enfim, não precisava nem estar mostrando que eu não sou obrigado, nenhuma empresa que eu faço aqui de contratipo eu mostro. Mas enfim, vou deixar aqui que eu vou abrir depois. Vários perfumes. Comprei muitos e muitos decantes da The King of Decants. O primeiro já está aqui na minha mão que eu vou fazer, que vocês estão pedindo muito. Esse perfume eu vou fazer. Calma que aos pouquinhos eu vou fazendo os perfumes. Então preciso que você assista esse vídeo até o final, para depois, quando eu for mostrando os perfumes, não vim falando merda. E eu quero deixar um recado também muito importante. Se você vier de outro canal, paga-pau de jabazeiro vendido, de grupinho de WhatsApp, vim falar bosta aqui no meu canal, eu só deleto o seu comentário, meu querido, entendeu? Se brincar, até te bloqueio para sempre. Entendeu? Então, não venha falar bosta aqui de outro canal. Apenas assista o vídeo. Lembrando vocês, eu já estou avisando aqui, todo canal fala a mesma coisa, eu sou um consumidor igual a vocês. Inscritos aqui no canal, me segue, porque não tem essa desgraça de notinha. Esse cheiro não tá parecido, não sei o que lá. Não tem isso aqui, entendeu? Eu vou falar para vocês se o perfume tá similar ou não, se está igual ou não. Eu sou igual a você, que vai em um shopping, compra o perfume, cheira, cheiro contratipo. Caramba, tá parecido, tá igual. Sem desgraça de nota aqui, tá bom, pessoal? Então, aqui o canal é assim. Seja inscrito do canal se você quiser. Quer saber a verdade? Então vem aqui, entendeu, pessoal? É muito simples. Ah, e tem mais uma coisa que eu quero falar para vocês também aqui. Tem um canal de um youtuber chamado André Vasconcelo, chamou acho que Minuto Perfumado, alguma coisa assim. Aí na descrição tem o link do canal desse cara aqui, onde ele fala sobre o canal do Brian Patterson. Tá lá, Brian Patterson voltou. Beleza? Tá lá no inscrito. Não tenho nada com ele, não conheço ele, nunca assisti nem o vídeo dele. Mas como eu tava vendo alguns vídeos de algum jabazeiro vendido aí falando de mim, aí caiu esse vídeo para mim do nada aqui no canal, pessoal. Brian Patterson. Enfim, bora pro vídeo. Fica com o vídeo aí de teste de projeção, fixação e elogios. Vai lá atrás do Robinho, Marcão. Mas com um bicho mole, viu? Calor desse, água quente, tá calor. Galera, no teste de projeção, fixação e elogios, 1h44 da manhã, o perfume teve uma projeção aí de 2 horas moderado baixa, mas o perfume é topíssimo. Ele não projeta, ninguém vai conseguir sentir se não chegar perto de você nesse perfume aqui. Perfume delicioso, 1h45 da manhã. Vou sair daqui hoje aqui umas provavelmente umas 4, 5 horas da manhã, e o perfume tá aqui ainda, bem fraquinho. Perfume topíssimo, topíssimo, galera. O perfume tá na pele ainda, bem fraquinho. Delicioso, mulherada, delicioso e lindo, né? Frasco lindo. Olha o som tocando lá, ó. Comprei com meu dinheiro, porque não sou um jabazeiro. Mulheres, estou indo embora do trabalho. 3 horas da manhã. Galera, a balada ainda tá lotada, que já deu meu horário, que eu cheguei muito cedo aqui na parte da tarde. Gente, Supremacy Pink. Mulherada do céu, é um perfume. Se você gosta daquele perfume que ele não tem projeção, não tem aquela projeção alta que não chama atenção, mas é um perfume, galera. Hoje eu trabalhei que nem um condenado. Vocês não têm noção. A balada tá bombando, tá tendo feira, evento, muita coisa aí de fim do ano. Balada bombando, gente.
Por incrível que pareça, o perfume tá bem fraquinho na pele até agora e são 3 horas da manhã. Isso vale muito a pena, porque aquele perfume que não é chamativo, perfume mulherão da poxa, perfume top, topíssimo. É um perfume que não exala, que não tem aquela projeção, mas ele fica fraquinho na sua pele a vida toda e não sai. Isso aqui gruda que vocês não têm noção, mulheres. Isso vale a pena cada centavo. Isso é o tipo de perfume árabe que vale a pena. Isso vale muito a pena. Galera, como vocês viram aí no teste de projeção, fixação e elogios, esse perfume aqui, gente do céu, mulherada, isso aqui é um tipo de perfume que eu super, super indico pra vocês. É um perfume que ele é um docinho na medida certa, ele é muito gostoso, mas é um perfume que ele vai fixar muitas e muitas horas da sua pele. Esse perfume árabe aqui. Você pode comprar na Top Parfum, The King of Parfums. Eu adquiri ele na Dubai Stores. Lá tem ele aberto para você sentir na sua pele. A Dubai Stores fica onde? Na Galeria Pagé, da 25 de março, no Térreos, no Box 9. Tá bom, pessoal? Se for de São Paulo, vai lá, experimenta e vê o que eu tô falando. Chega, a primeira coisa que você faz, põe ele na sua pele e vai dar um rolê no shopping. Para você sentir o perfume na sua pele e ver quantas horas esse carinha vai fixar. Um perfume muito top. A mulherada amou esse cheiro aqui, tá bom? Mulherada amou esse cheiro, porque ele fica bem fraquinho na pele, mas ele fica muitas e muitas horas. O perfume é delicioso, mulherada. Delicioso, delicioso. Ontem foi uma pauleira gigante no trabalho. Não consegui filmar muito tempo para vocês, mas tá aí o videozinho que eu fiz aí no meu trabalho, testando, mostrando a hora e tudo mais, tá bom? Tá tendo evento de Fórmula 1, então a semana, vou trabalhar até de domingo, por isso que eu não comecei essa ação, e tô entrando muito cedo no trabalho também, tô muito cansado, nem pra academia eu tô indo, e é isso, pessoal. Então, bora pro próximo aqui, ó. Esse aqui é o Supremacy Afina, é o Supremacy Pink, tá, pessoal? Feminino, estou bem cansado, me desculpem. Então, vamos aqui, então, os perfumes do Brian Patterson. Peço para vocês que fiquem até o final desse vídeo para você não perder nada. Vou mostrar todos os perfumes, não vou cheirar todos, senão o vídeo vai ficar muito longo. Vou trazendo o vídeo aos poucos para vocês. Então peço que você fique até o final desse vídeo e deixe aí nos comentários qual o próximo que vocês querem que eu faça vídeo dessa criança aqui, tá bom? Hoje eu vou fazer de um específico que está aqui dentro, que eu estou já com o decante em mãos, os outros estão lá. Mas como eu vi que tem mais comentário desse carinha e de outro aí, vou fazer. Deixa aí nos comentários também qual que você quer que seja o próximo aqui de dentro, tá bom, pessoal? Então, vou abrir a criança. Lembrando que eu não sou um jabazeiro vendido, comprei com meu dinheiro porque não sou um jabazeiro. Acredite, se você quiser, não devo satisfação nenhuma pra você e pra ninguém. Eu comprei e acabou. Entendeu, pessoal? Qualquer bosta que falar aqui, eu apenas deleto o seu comentário. Vindo de canal de jabazeiro vendido. Quase cortei minha mão, caraca. Está aqui os meus perfumes Brian Patterson. Demorou um bocado para chegar, hein, Brian? Tem que mudar aí esse tipo de envio que você faz, Brian. Pelo amor de Deus, velho. Eu não vou mostrar aqui porque eu apaguei aqui com caneta, mas ainda dá pra ver meu endereço e tudo mais. Tá a notinha aqui, tudo bonitinho também. Tá aqui, ó. Olha aí, pessoal. Olha só os perfumes que eu comprei do Brian. Olha isso aqui. Os perfumes que eu comprei do Brian. Vamos falar aqui todos pra vocês. Ó, Aventus Absolu. Aventus Absolu. Que é o M Aventus Absolu. Terre d'Hermès, Prada L'Homme, Sauvage Elixir, Scandal Absolu. São perfumes que eu não tinha feito ainda vídeo aqui no canal, tá, galera? Funky Absolu, Fucking Absolu, que esse aqui eu tive que comprar porque é um perfume que uma menina no meu trabalho, ela usa o original. A menina no meu trabalho, ela usa o original desse Fucking Absolu aqui, ó. A menina tem o original desse perfume aqui no meu trabalho, que é da Tom Ford. Ela tem o original e eu gostei muito do cheiro e eu comprei, tá, pessoal? E eu comprei. E eu tenho também o decante dele que chegou pra mim.
E aqui tem o Aqua de Dio Parfum. Vamos jogar para lá a caixa. Ó, a caixa vem igual de todo mundo aí. Então, pessoal, é o seguinte. O primeiro que eu vou fazer aqui vídeo é o último que eu tirei. Muito engraçado isso. Aqua de Dio Parfum. Tá aqui a caixinha. E tá aqui o meu Aqua de Dio Parfum. Esse é o primeiro que eu vou fazer. Não vou mostrar cheiro de todos aqui, porque o vídeo vai ficar muito longo. Vai ficar uma novela desgraçada aqui. E não vou fazer isso. Então, vou tirar primeiro aqui o meu Aqua de Dio Parfum. Eu errei o perfume e tive que pegar o outro lá, pessoal. Cortei o vídeo aí. Aqua de Dio Parfum. Agora sim. Aqua de Dio Parfum. Aqua de Dio Parfum. É esse, a criança. Aqua de Dio Parfum. Então, bora então para o cheiro dessa criança aqui. Bora pro cheiro dessa criança. Ó, oh, meu, tá passando o carro de novo aqui, ó. Olha lá, dentro do condomínio lá passando, pessoal. Comprei com meu dinheiro, porque não sou um jabazeiro. Olha a balada, galera. Condomínio do jabazeiro. Os caras ficam doidos. Enfim. Vamos lá, então, aqui para o cheiro dessa criança. Aqua de Dio Parfum. Tá aqui, ó. Lembrando que todo mundo já viu o que ele postou no Instagram dele. Todo mundo já viu. Não devo satisfação para ninguém. Esse perfume aqui eu comprei com meu dinheiro. Vou fazer aqui o teste verdadeiro para vocês. Vou espirrar na minha pele. Vou fazer depois o teste no trabalho. Hoje vou no trabalho fazer o teste de projeção, fixação e elogios. Então você tem que ficar no próximo vídeo. Tem que ver, na verdade, o próximo vídeo para vocês verem se vale a pena ou não comprar esse carinha aqui. Tá bom, pessoal? Tem que ver o vídeo aí, o próximo, para saber se vale a pena ou não comprar esse carinha aqui da empresa Brian Patterson. Os rótulos não mudaram nada, frasco aqui pra, não mudou nada também, do perfume, Aqua de Dio Parfum. Mas enfim, já está tudo regularizado a empresa, não tenho o que falar. Esse aqui é o número 91, Brian Patterson, XCI, XCI, né, um negócio assim. Então vou espiar ele na pele e vamos espiar esse carinha aqui primeiro na pele, que é o original, e vou espirrar o Brian Patterson na pele. Espirrei na pele os dois. Galera, não tem nem o que falar. Vou falar uma coisa pra você, meu amigo. Se você vier mandado aqui de outro canal, de qualquer coisa, falar bosta aqui, eu só deleto seu comentário, entendeu? Se vier com a conversa séria aqui, sadia, entendeu? É, quer falar alguma coisa aqui negativa, mas falar alguma coisa aqui certa, entendeu? Agora, vim agora com mensaginha copiada de youtuber jabazeiro vendido, de grupinho de WhatsApp, acho que eu sou otário, meu filho. Eu só deleto seu comentário e, se brincar, eu até te bloqueio do meu canal. Entendeu? Aqui não tem isso, não. Então vamos para as notas. Notas de topo. Notas marinhas do deserto do Saara, bergamota da Tanzânia, alecrim de tangamandápio, sálvia esclareia, gerânio, olíbano do Kikito e patchouli. Essas foram as notas, pessoal. Então, bora pro cheiro e ver se o cheiro é similar com o original. Vamos ver se o Brian Patterson... Galerinha! Vem comigo, galera. Eu acho que eu já fiz vídeo desse cara aqui no canal. Não lembro se foi, qual foi o Aqua de Dio que eu fiz aqui no canal, se eu levei, qual foi que eu levei pra Bahia, não lembro qual foi, tenho que ver os vídeos aí. Tô velho, a minha memória tá muito fraca, mas o importante é que ele está aqui agora. Comprei o decante e tá aqui, galerinha. Então, bora pro cheiro primeiro aqui do original, vem comigo. Ah, galerinha. Ô, louco, meu. Que isso, meu? Tô até arrepiado, meu. Galera, o perfume é top demais. Vamos ver aqui agora aqui. Luau, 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 galera! Brian Patterson é top demais, galera. Calma lá. Vai ter o teste de projeção, fixação e elogios. Calma lá. Galera, se você comprou esse perfume,
deixa aí nos comentários o que você achou dele. Tem muita gente esperando eu fazer o vídeo pra tá comprando esse carinha aqui. Muita gente tá esperando eu fazer o vídeo pra comprar esse carinha aqui. Nossa, o cara não entende de nada, mas ele fica fazendo vídeos mesmo que tá seguindo. Ô, seu imbecil, eu já não falei aqui no vídeo que eu sou um consumidor igual a todos vocês? Entendeu? Eu tô tentando aqui ver se o perfume é similar ou não. Eu sou um comprador igual a todo mundo. Tô com o original aqui na pele. Cheirei esse. Tem uma similaridade boa? É perfeito? Vale a pena comprar. Entendeu? Mas tem que ver primeiro o teste de projeção, fixação e elogios. E eu falo pra vocês, pessoal. Gente. Esse é o problema, galera. Entendeu? Esse é o problema. Galera do céu. Galera do céu, mano, tá igual os perfumes da Asa Parfum. Meu Deus do céu, os da Asa Parfum, a similaridade é absurda, galera. Asa Parfum faz uns perfumes que quando você espirra na pele é muito igual. Tem gente que fala assim, mas esse da Asa não tá igualzinho que não sei o que lá. Mas pra mim tá igual, pessoal. Pra mim tá igual, não interessa a opinião de jabazeiro vendido, os caras que é perfumista, que não sei o que lá, que se lasquem vocês tudo, entendeu? Que são perfumista. Aqui eu sou um consumidor igual a todo, igual a comprador normal, entendeu? E o perfume aqui tá top, pessoal, tá top. Os perfumes da Asa Parfum também são muito top. Eu não me lembro se eu já trouxe já o Aqua di Gio Parfum da Asa, galera, eu não me lembro. Mas enfim, eu estou generalizando todos os perfumes da Asa Parfum. Não esse aqui, entendeu? Não lembro se eu fiz perfume com o da Asa. Tenho que ver meus vídeos aí. É muito vídeo que eu tô fazendo. Minha memória tá muito fraca. Trabalhando a madrugada inteira. Mal correria. Galera, o perfume tá muito bom. Muito bem arredondado com o perfume original. Tá de parabéns o Brian Patterson. Tá de parabéns. Não é só o Brian Patterson, tá? Pra mim, as melhores casas de similaridade com o original são Brian Patterson e Asa Parfum. Só que a Asa Parfum, ela peca um pouco em fixação. Projeção, a Asa Parfum tem, que pelo amor de Deus, velho, é top. Só que a fixação de alguns perfumes deles não fixam tanto, mas os perfumes são topíssimo, galera, são topíssimo. E aqui, o Brian Patterson não faz diferente. O perfume é top com o original, tá, pessoal? Com o original. Eu não sei por que que tem imbecil. Posso fazer vídeo de todas as casas aqui, fala que a similaridade está absurda. Mas quando eu chego no perfume do Brian, nossa, já vem ele já falando que tá com o perfume igualzinho. Ô, seu retardado imbecil, vai voltar pro grupo dos jabazeiros, vai lavar a panela, ô imbecil. Gente, o perfume tá topíssimo, topíssimo. Se eu já tivesse feito teste de projeção, fixação e elogios, eu já ia falar pra vocês comprar. Mas como eu conheço os perfumes do Brian, gente do céu, isso aqui tá top, galera. Eu não lembro se foi ele que eu fiz o vídeo. Ah, foi com o Aqua di Gio EDT. Lembrei, pessoal, o perfume que eu fiz na Bahia foi com o Aqua di Gio EDT. Eu vou falar pra vocês que pela minha lembrança olfativa que eu tive agora da praia, eu prefiro o Aqua di Gio EDT. Eu, tá, pessoal? Esse daqui, ele tá mais noturno. O Aqua di Gio EDT, dá pra usar os dois pro dia a dia. Mas eu tô falando do meu gosto, tá, galerinha? Eu tô falando do meu gosto. Tem vídeo aí lá na Bahia, eu fazendo o teste com o EDT, fixou uma barbaridade na minha pele. Gente, o perfume tá muito top aqui, galera. Já secou os dois perfumes na minha pele. E o perfume, pessoal, tá muito top. Tá muito top. Isso é um contratipo de respeito, galera. Isso é um contratipo de respeito. Caraca, lembrando vocês que nessa aproximação, na semana que vem, eu não vou colocar nenhum perfume do Brian Patterson na ação. Vai ficar pra aproximação de dezembro, tá bom? Porque tem mais perfumes pra chegar ainda. Tem outros que eu vou deixar pra próxima. Tem muito perfume já aí. Então não vou colocar muito perfume, porque só de correio ficou muito caro pra me enviar, tá bom? Caraca, o perfume é delicioso. Só que lembrando vocês que se eu fosse usar um perfume na praia pra entrar na água, pra dar um rolê,
durante o dia eu usava o EDT. Esse aqui é um perfume que dá para você usar durante o dia para trabalho, para shopping, para dar um rolê no cinema, para ir para praia também. Só que é um perfume que ele é mais docinho. Ele não é tão cítrico quanto o Aqua de Dio, entendeu? Ele é um perfume já mais fechado. Galera, o perfume tá delicioso. Você que tem o Aqua de Dio é praticamente o mesmo cheiro. Só que ele é mais docinho. Ele é mais docinho. Tá bom, pessoal? Ele é mais docinho. Eu quero falar uma coisa aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui o perfume. Aqui, esse aqui. Esse aqui, galera, é o Scandal Absolu. Scandal Absolu. Eu fiz um vídeo muito antigo aí. Muito antigo já. Eu no shopping, experimentando o Scandal tradicional e o Scandal Absolu. Eu quero falar pra vocês o Scandal EDT e o Scandal Absolu. A mulher da loja falou pra mim que só muda o frasco, que só foi marketing. O cheiro é o mesmo. Eu peço pra vocês que vá Nilma Renner experimentar o EDT e o Scandal Absolu. Esse carinha aqui, eu vou falar pra vocês que eu vou ver se eu vou amanhã no shopping à tarde ou eu vou outro dia. Porque esse carinha aqui, eu preciso ir na Renner. A minha mãe foi mexer no meu armário, limpar as prateleirinhas aqui, e o meu vidro Scandal, todo mundo sabe aí, que assiste meus vídeos antigos, sabe que eu tenho o Scandal. Caiu e quebrou. Tá bom, pessoal? Meu Scandal EDT caiu e quebrou. Infelizmente, foram 150 ml pro chão. Quebrou. Eu não tenho mais ele. Enfim, vou no shopping, vou espirrar o Scandal Absolu e o EDT na pele, e esse carinha aqui. E vamos ver se ele tá similar ou não com os dois, tá bom, pessoal? Porque lembrando vocês, quem tem o Scandal EDT não precisa do Absolu. É o mesmo cheiro. Não caiam nessas ideias de jabazeiro vendido. Nossa, é o melhor perfume do não sei o quê. É o mesmo cheiro, é o mesmo cheiro. Olha. Tá bom, pessoal? Aqui não tem desgraça de notinha. Nossa, o cheiro desse perfume tá com cheiro de asa de morcego da Tanzânia. Um cheiro de bergamota do Kikito, um cheiro de notas oceânicas da Tabata, um cheiro... Não, galera, não tem esse negócio aqui. Já falei pra vocês. E é isso, galerinha. Já fiz um vídeo falando sobre isso já. Vou falar com a mesma vendedora se ela estiver na loja. Vou tentar filmar ela e colocar só a voz dela e colocar um negócio no rosto dela. Tá bom? Vamos ver como é que vai ficar o vídeo. Vou tentar fazer de alguma forma. Ou filme pro outro lado pra não filmar ela, pra não acontecer nada aqui. Mas enfim, é isso que eu faço o vídeo aqui pra vocês, pessoal. Passando a verdade, entendeu? Deixa eu ver agora o cheiro de novo aqui. Galera, o cheiro tá muito top. O cheiro tá muito top, pessoal. Caraca. Caraca, mano do céu. Eu te amo, Brian Patterson. Cacetada. Lembrando que eu vou fazer um vídeo também. Eu vou ver se eu compro pelo site da Terra Cosmético ou se eu vou na loja. O que vocês acham? Que eu vou na loja da Terra Cosmético ou que eu compro no site? Deixa aí nos comentários aí, galera. Lembrando que eu quero que vocês assistam esse vídeo falando. Ele fala umas coisas muito bonitas e muito... Ele fala umas coisas muito boas. Eu quero que, sobre Brian Patterson. Assista o vídeo do Minuto Perfumado. Galera, vamos dar um engajamento pro cara, porque ele tem mais de 1.500 vídeos, só que tem poucos inscritos lá, pessoal. Entendeu? O cara é top. Eu não conheço ele, ele nem sabe que eu tô fazendo esse vídeo aqui, mas caiu o vídeo pra mim e eu assisti, do começo ao final. Foi o único youtuber que eu assisti o vídeo de começo ao final. Ele é um jabazeiro? É. Mas pelo vídeo que ele fez, ele não é um vendido, entendeu? Ele fala, eu vi vários vídeos dele, ele não é um vendido. Ele fala a real do perfume. Esse daí é só jabazeiro. Jabazeiro, não é vendido. Vendido que eu falo é quando o cara fala do perfume, mesmo ele sendo ruim, ele fala que o perfume é bom. Isso é jabazeiro vendido. Agora, só jabazeiro é aquele cara que é só patrocinado pela empresa e pronto, entendeu? Todo mundo é jabazeiro. Eu não sou, porque eu comprei tudo com meu dinheiro, porque não sou um jabazeiro. Mas o canal do cara é top, ele passa a real, várias casas de contratipo, o canal do cara é top. Tá de parabéns aí,
canal Minuto Perfumado André Vasconcelo. Tá de parabéns. Aqui não tem script, não tem desgraça nenhuma. Eu falo tudo o que eu penso aqui. Por isso que sai tudo errado às vezes, não tô nem aí. Então é isso, pessoal. Graças a Deus, galera do céu, chegaram os perfumes Brian Patterson. Eu amo usar esses perfumes. Eu pensei, galera, que ia vir frasco diferente, tampa diferente, alguma coisa diferente. Mas não veio nada diferente, veio tudo a mesma coisa. Veio tudo a mesma coisa que o perfume do Brian Patterson. Tem que mudar pelo menos o rótulo, a tampa, alguma coisa, Brian, pelo amor de Deus. Meu, a caixa pra mim tanto faz, tanto fez. As caixas é igual a todas as outras. Se eu pegar uma caixa de outro perfume aqui, que tem aqui, mesmo da Primacial, outras casas aí, a casa é a mesma coisa, escrita, não tem nada de mais e nada de menos. Entendeu? Então parem de falar merda, pessoal. Então é isso, galerinha. Se curtiu esse vídeo, deixa aquele dedo no like, se inscreve no canal, ativa o sininho para as novas notificações para ficar por dentro de todos os vídeos que estão vindo por aí. Galera do céu, o perfume está muito top com o original e vale muito a pena. Lembrando vocês que é minha opinião, tá bom? Se você quiser um perfume mais fechado para usar de dia e à noite, vai nesse carinha aqui, ó, no Aqua de Gio Parfum. Se você quiser um perfume para usar só durante o dia na praia, vai no Aqua de Gio EDT do Brian Patterson, porque eu testei o cara e, gente do céu, fixa uma eternidade. É topíssimo. O perfume tá delicioso. Olha como tá oleoso na pele ainda. É isso, galerinha. Olha, querendo beber água, minha água tá lá longe no quarto. Caraca, gente do céu. Esse, vamos ver se vai ser bem elogiado no trabalho. Caraca, gente do céu. Tá muito gostoso o perfume. Gente, tá... Mano, é isso, galerinha. Fiquem com Deus e até a próxima. Deixa aí nos comentários o que você achou do vídeo também. Galera, e qual que vocês querem que eu faça o próximo? Se vocês querem que eu vá no shopping amanhã gravar com o Scandal Absolu. Masculino. Deixa eu ver um negócio aqui. Ai, galera. O Funk Absolu tá como aqui é unissex, então. U é unissex, tá aqui. U é unissex, agora que eu vi. E aqui M, masculino. Eu vi ele como compartilhável no Fragrantica. Por isso que eu comprei o decantezinho dele. E é isso, galerinha. Fiquem com Deus e até a próxima. Se o seu perfume do Brian Patterson chegou, deixa aí nos comentários. Muita gente já está deixando nos comentários que o perfume do Brian chegou, que os perfumes são top, que fixa muito, tá de parabéns, que não sei o quê, tô apaixonado. Alguns clientes do meu trabalho e funcionários também compraram, gostaram do perfume. Entendeu, galera? É isso. Fiquem com Deus. Fui!